Bom dia, uma boa tarde e uma boa noite para quem vai assistir esse vídeo. Canal Diversidades, mais uma vez aqui com um videozinho. Tô com essa máquina aqui, Eugene, tá travada, ó. Ó. Essa máquina eu já ajeitei ela, essa máquina aqui é cabulosinha. Ela trava muito aqui, ó. A caixa da bobina, trava direto. Aqui, ó. Ela tá travada. E essa daqui é uma Singer, facilita. Vamos também consertar essa também. Aliás, vamos limpar que ela está ingerindo a costura. Ainda vamos limpar ela também. Mas vamos logo para essa aqui. Vamos logo para essa aqui. Aquele que não é inscrito, se inscreve, vai para ajudar nós. Que Deus abençoe os que são inscritos e os que não são. Pelos novos, pelos mais velhos. Vamos à luta agora. Vamos dar início aqui. Vamos dar só um pausazinho aqui rapidinho. Já a gente volta. Estamos de volta. Vamos logo abrir aqui logo. Para ver o que está acontecendo. Estamos abrindo aqui o parafuso. Rapaz, ele já quebrou aqui, ó. Vamos ver porque ela tá travada, né? Como é que ela não tá? Vai. Vou abrir aqui em cima. Vou tirar aqui a tampa. Vamos ver também na parte. Pegar aqui. Vou botar aqui o imãzinho porque este aqui.
Vai. Dá logo um pouquinho de óleo aqui logo. Tem linha na máquina. Tem linha. Rapaz, vou dizer uma coisa, viu? Essa linha aqui. Ó, aqui tem uma linha aqui dentro. Pedacinho de linha. Aí eu vou logo de cara botar um pouquinho de óleo aqui, um pouquinho de óleo por aqui. Aproveitar logo o embalo. Travada mesmo. Vamos para a parte de baixo. Tá travada mesmo, ela. Temos que achar. Verificar logo. Vamos chegar lá. Agora vamos ver aqui. Vamos para trás. Vamos para dentro. Dá. Vamos achar o defeito. Temos que achar o defeito. Tem um pouquinho de óleo aqui, tá aqui, ó. Vou botar um olhinho logo aqui nesse do pé calcador. Pronto, lubrificada ela tá agora. Aqui no pé. Agora nós vamos ter que ver. É aqui. Bobina. Eita. Acho que é aqui, ó. Tô achando que é aqui. Essa bicha é ruim demais, essa bicha. Essa é uma maquinazinha chata pra travar. Eu expliquei como é que eles travam. Acho que ele não conseguiu não. Vamos ver aqui.
a bobina. É aqui, ó. É a lançadeira que tá. A lançadeira. Já travou mesmo. Ela travou. Olha o que foi, ó. Olha. Ó, tá vendo? Eu expliquei pra ela o que era, ela não fez o que era pra ter feito. Agora vamos. De óleo. Dá cada um pouquinho de óleo que é pra lubrificar ela. Aqui, ó. Tá um pouquinho de óleo aqui. Pronto, destravou a máquina. A máquina destravada, é um negócio tão simples. Eu expliquei pra ela o que era. Da outra vez que eu fui aqui, essa máquina tem um problema que ela trava muito aqui, ó. Se tiver uma máquina dessa aqui, quando ela trava, pode ir aqui, retirar esse aqui, ó, aí, ó. Tá vendo aí? A máquina tá... Ó. Pronto, a máquina tá destravada. É só uma besteira de nada essa máquina. Ela faz muito isso. Aí eu vou dar um pinguinho de óleo aqui. Outro pinguinho aqui. Que é pra ela. Aí eu vou aproveitar e vou engraxar. Máquina pronta. A máquina tá pronta. Foi só um bolo de linha. Um bolinho de linha. Aí nós vamos botar uma graxinha por aqui. E ali. Vamos botar uma graxinha aqui. Vamos lubrificar aqui. A máquina. Ela tá toda boa, ela. Ó. Tá vendo? Já destravou. É só uma linha de nada. Eu expliquei pra ela. Quando ela trabalhava, o que ela devia fazer. Mas ela não conseguiu, Então vamos dar um pausazinho, daqui a pouco a gente volta, viu, galera? A máquina tá destravada. Destravada. Eu vou só lubrificar aqui. Botar um olhinho aqui, ó. Botar um olhinho aqui. Mais um olhinho aqui lá embaixo. E amanhã eu já levo essa máquina pra ela. Daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta.
A gente já limpou, já lubrificou. Onde tem que lubrificar, lubrificamos aqui. Aqui botei uma graxinha branca. Aqui também, aqui. Botei um pinguinho de óleo aqui. Aqui também. Aí pronto, agora vamos só colocar no lugar agora. No lugar é fácil. A linha estava aqui dentro. Um bolo de linha, ela travou. Essa máquina, ela trava fácil com a linha. Aí vou uma dica para vocês aí. Tá ok? Pra colocar é simples, ó. Só chegar aqui, ó. Ó, tá no lugar, tá vendo? E ela tem essa folguinha dela mesmo. E qualquer linha engancha. Agora vamos botar essa outra parte aqui. Aí já vamos. Tá pronta a máquina. Tá no lugar. Pronto. Essa parte aí tá finalizada. Aqui também a gente tem uma regulagem na saída da linha. Esse parafusinho aqui, ó. Tem que ser com calma. Já deu uma. Já tava. Ó, ela agora tá. Ó, dessa. Aí tá bom. Aqui, ó. Ó, tá bom agora. Aí agora é só fechar. Tá no lugar aqui. Vou dar mais só uma folgadinha aqui, ó. Só um pouquinho de nada. Pronto. Tá bom. Aí vamos colocar no lugar. Já estamos aqui. Pronto. Aí esse aqui já tá pronto já. Pronto, aqui é só botar a chapa no lugar agora. Pronto, apertou. A máquina está pronta. Eita, esse perdão aí, bati no tripé. Eu vou dar só uma ligadinha nela rapidinho, que daqui a pouco a gente volta. Pronto. Ligamos aqui. Barulho chato. Oxe.
A máquina tá pronta, ela tá com um barulhozinho chato. Vamos dar uma pausazinha aqui, daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta. A máquina tá fazendo um barulho bem forte. Essa folga, vocês estão vendo aí, ó. Eu foguei aqui pra puxar um pouco esse eixo pra lá mais, pra tirar essa folga. O barulho que ela tá fazendo. Aí vai agora. Puxar um pouco aqui, ó. Aquele barulho feio que ela tá fazendo, ela vai parar aquele barulho feio, aquelas pancadas. É só apertar aqui agora. Já tá um pouco. Vou afogar um pouco mais. Aqui. Agora eu acho que vai ficar melhor agora. Vou apertar aqui. Tirar a folga. Pra ela parar de... aquele barulho feio e triste. Mais uma dica pra vocês aí, ó. Parou. Vamos ver. Vamos ligar ela aqui. Tá vendo como ela ficou silenciosa, pessoal, aí? Aqui, ó. Você foga um pouquinho. Puxa um pouquinho o eixo pra trás e empurra essa bucha pra lá pra frente um pouquinho, essa bucha aqui. Ó. A máquina ficou boa. Barulhozinho simples, mas... Pronto, vamos fechar aqui. Aqui tá pronto. Apertar aqui. Tá ok? Aquele que sentir aí, se inscreve no nosso canal aí. Ajuda nós aí, pessoal. Vou terminar aqui. Zerar essa aqui. Pra depois ir pra aquela dali. Aquela dali vai ser outro vídeo. Vou ver se faço ainda hoje. Aqui já tá pronta já. Vou só fechar ela. Testar a costura. E... abrir aquela. Aquela tá franzindo os pontos. É muito sujo, né? Sujo demais. Tem que limpar os pratos, limpar as coisas. Dar uma geral nela. Olha como ela ficou silenciosa. Aí vou desligar aqui um pouquinho, daqui a pouco a gente volta. Pronto, pessoal. Botei mais uma graxinha naquela tampinha lá. A tampinha do fundo, botei mais uma graxinha lá. Apertei aquela buchazinha do eixo, puxei um pouquinho o eixo para trás. E a máquina ficou Olha como ficou agora. Olha a diferença. Vocês que vão ver esse vídeo, logo primeiro sai o barulho que ela tava fazendo. E agora ficou desse jeitinho agora. Bem silenciosa. Certinho. Top. Ficou chique demais. Pronto, a máquina tá pronta. Tirei o barulho e destravei ela, que era a linha na lançadeira. Que essa máquina faz muito isso. Se tiver uma máquina dessa aí, ela faz muito isso, viu? Ali engancha e ela trava. É essa coisinha simples, pessoal, aí. Dessa máquina, um negocinho simples. Essa tirou. Se tiver com esse barulho,
Você foca aquela buchinha ali, puxa um pouquinho o eixo para trás, um pouquinho, e aperta a buchinha, bota a buchinha para frente. Aí ela para. Ó. Vou só fechar aqui agora rapidinho, daqui a pouco a gente volta para encerrar esse vídeo. Estamos de volta. A gente já finalizou tudo no lugar. Vamos ver como é que a máquina ficou agora silenciosa, tava com aquele barulho feio. Vou fazer aqui um testezinho aqui. Vamos ver como é que a máquina tá. Vamos testar aqui a 2. Vamos lá, vamos encerrar esse vídeo. Olha como a máquina ficou silenciosa. Pronto. A máquina tá boa. Pronto, máquina finalizada. A costura tá boa. Tá. Tá boa a costura. Pronto, a máquina tá pronta. Zero. Pronto, a máquina tá filé. Vou botar ao contrário aqui para vocês verem aí a costura dela. Pronto, mais uma máquina finalizada, graças a Deus. A máquina estava travada, com a linha na lançadeira e um barulho estranho, que foi resolvido o problema do barulho. Graças a Deus. Pronto. Pronto, máquina pronta. Olha como é que tá a costurinha dela. Filé. Aqui é porque é uma dobra só. Tá ok. Mais uma máquina finalizada. Destravada. Aqui tá a bobina cheia de linha da lançadeira. E o barulho que ela tava fazendo. Tirou o barulho e a máquina ficou silenciosa. Quem curtiu, quem gostou, dá um likezinho, ajuda nós aí. Vai me desculpando aí. Agora vamos partir para outra. Vamos encerrar esse vídeo e vamos iniciar o outro. Ainda hoje a gente posta o outro. Dando uma limpada nela. Vou tirar a linha aqui. Pronto, e a máquina tá toda filé. Tá ok? Deus abençoe a todos aí que vão curtir esse vídeo. Vai nos perdendo por alguma coisa, mas confia no Senhor Deus, que tudo Ele pode. Creia. É o Deus do milagre, é o Deus que aparece na última hora, quando vocês pensam que não tem saída. O Senhor Deus aparece. Tá ok, meus irmãos? Tchau, até mais. Hoje é sábado, aqui tá chovendo bastante aqui em Maceió. Chuva, tá trancadinho assim o tempo. Ó, muita chuva. Muita chuva aqui. Muita chuva mesmo. Tá assim aqui, ó. Fechado o tempo. Já vamos parar agora. Graças a Deus, mais uma resolvida. Lubrifica a câmera também. E resolvemos um problemazinho. Até mais. Fui.